tudo bem? É, bem, esse vídeo na verdade é só uma entrada dos vídeos que eu fiquei gravando toda semana, semana que passou. E eu gravei a semana das atividades, a primeira semana das atividades de Páscoa. É, não foi todo dia, foi tipo acho que uns dois, não, dois não, foram uns três, quatro dias mais ou menos. É, e essa é só a entradinha, então, para explicar para vocês do que se trata o vídeo e do que é. Então, é um compilado de vários videozinhos aí que eu vou editar e vou mostrar para vocês como foi a nossa semana passada, tá? Espero que gostem.